Esther Campos, gerente de tecnologia do RH da Americanas, que participou da Feira de Empregabilidade da Estácio. Esther, eu gostaria de saber qual a importância você acha que o mês da carreira tem para os alunos? É uma importância bem alta a participação. São eventos que são promovidos exatamente com foco no aluno, exatamente para que vocês entrem em contato com as empresas, com as oportunidades do mercado. Então, participar desses eventos traz até uma competitividade aí, né? Vocês saem na frente em relação a outros candidatos, porque vocês passam a entender o que as empresas prezam mais, como que é o processo seletivo de cada uma das companhias. Então, é importante, assim, eu vejo como uma grande importância vocês participarem, não importa se remoto, se tiver oportunidade de ser remoto ou presencial, que a gente sabe que no presencial é sempre mais gostoso estar ali no dia a dia conversando com as pessoas diretamente. Então, eu vejo com uma grande importância. Sempre participei, né, quando era aluna, e sugiro que vocês participem também. E qual o processo seletivo para poder ingressar na Americanas? Olha, processos são vários, diversos. O que eu recomendaria para vocês são os programas, o programa de estágio, que é voltado exatamente para quem ainda é aluno, e o programa trainee, né, que é voltado para quem está próximo de se formar ou recém-formado. Hoje, inclusive, nós estamos com as inscrições abertas, tanto para o programa de estágio quanto para o programa trainee. O programa de estágio vai até dia 6 do 11, então recomendo vocês fazerem as inscrições. E o processo seletivo em si, hoje ele é 100% online, então vocês conseguem fazer tudo sem sair de casa, digamos assim. E todo gamificado, passando por testes, depois vocês vão fazer trabalhos, né, montar desafios em grupo, vão fazer a apresentação deles, né, também online, painel com diretor, ou seja, facilitamos bastante a vida de vocês e ficou um processo fluido e gostoso para todos os alunos. E qual dica você dá para os alunos que querem participar desse processo? Primeiro se inscrever, né? para o programa de estágio. E depois, eu acho que a dica fundamental é conhecer sobre a empresa, para poder realmente validar se os seus propósitos, né, se os seus valores, se aquilo que você busca como carreira realmente está de acordo com o que a empresa pode fornecer para você. Quando você encontra esse match, né, do que você quer e do que a empresa pode fornecer, eu acho que você naturalmente já tem um potencial de poder entrar, porque você passa a ser quem você realmente é, você demonstra a sua vontade, o seu engajamento de estar ali, e o processo seletivo seu, né, o seu comportamento em relação ao processo seletivo acaba sendo diferente, natural e espontâneo. Muito obrigada. Por nada. Eu sou a Sandira Macamba, estudante de jornalismo, para mais uma edição do Encontro do Ponto, para o Circulando Multimídia.